Olá, Estação Cultura está no ar. Hoje vamos exibir uma reportagem com o desenhista Edgar Vasquez Também vamos receber no estúdio os idealizadores do projeto Histórias Verdadeiras, um encontro dedicado à arte e a histórias reais. Vamos falar sobre o Festival de Teatro de Rua de Porto Alegre, que está com inscrições abertas. E hoje é dia de literatura aqui no nosso programa. Vamos às dicas com o nosso colega Luiz Dil. Olá, Dil, tudo bem? Tudo bem. Primeiro livro. De poesia, um escritor pernambucano? Exato, João Vicente. O título é bem comprido. O um mundo sem Eusébia, sem Célia, mas com João, meu amigo e Água Morna, do pernambucano Sérgio Ricardo Soares. Trata-se de um texto lírico de tom experimental em que o autor se aproxima da fábula. O volume conta com ilustrações bem legais do artista plástico Ciro Gonçalves, a gente está vendo aí, né? Ficou bem interessante. O nome do livro. O mundo sem Eusébia, sem Alba Célia, mas com João, meu amigo, e Água Morna do Sérgio Ricardo Soares é da Oitava Rima, editora que se propõe a lançar obras inovadoras. Legal. Agora a gente vai ver dois lançamentos de uma editora da Bahia. Da e, Bahia. Por curiosidade sobre Porto Alegre, primeiro livro. Primeiro é, exatamente. A editora, o nome da editora, Casarão do Verbo, do município de Anajé. Primeiro livro se chama Dicionário Amoroso de Porto Alegre do Altair Martins consagrado autor gaúcho. Ele escreveu verbetes de A a Z sobre locais, eventos, pessoas, sentimentos que pertencem aqui à capital gaúcha. Os leitores vão encontrar textos deliciosos sobre aeromóvel, costela na brasa, grenal, pôr do sol, zona sul, entre tantos outros. O volume conta, inclusive, com ilustrações, né? a gente podia mostrar ilustrações do Rodrigo Cambará, essa que a gente vai ver aí é uma, uma que ele fez especialmente para a à feira do livro de Porto Alegre, né? aquela coisa do vento, da chuva, né? ficou bem interessante. Vale a pena conferir esse dicionário amoroso de Porto Alegre, do Altair Martins, lançamento da editora Casarão do Verbo. Da mesma editora, um escritor de Tocantins. De Tocantins, né? um livro de contos, Consternação, do Jadson Barros Neves. Bom, o Jadson é um contista com diversas premiações nacionais e internacionais e faz aqui a sua estreia em livro individual. São histórias ambientadas na selva ou próximo dela, em pequenas comunidades onde a vida tem um ritmo bem diferente do encontrado nas grandes cidades. O autor consegue aliar poesia e brutalidade em 14 contos muito, muito bons. O nome do livro é Consternação do Jadson Barros Neves, lançamento da editora Casarão do Verbo. Legal, obrigado, Dil. É Até isso. Até a semana que vem. Até. Lembrando que o Dil apresenta tons e letras na FM Cultura 107.7 nos sábados, às 11 horas da manhã. Isso aí. Valeu. E agora veja as dicas da agenda cultural. Uma vez que olhei para o rosto de meu irmão. Era sexta-feira à tarde. Eu tinha decidido faltar ao trabalho. Estava terminando um livro, Demian de Herman Hesse Começa amanhã na Sala PF Gastal o ciclo Aquecendo Democracine mostra latinidades. A seleção de obras será exibida até esta sexta-feira e é um preparativo para a segunda edição do Democracine, que ocorre em 2014. Na abertura haverá a sessão comentada de Mataram um o meu irmão com o diretor Cristiano Burlan. A entrada é franca. Antes de sair, ele ia fechar a porta, mas ele voltou, me olhou. E me pediu desculpa por tudo. Virou de costas, fechou a porta e saiu. Convivo até hoje com a ideia de que poderia ter evitado sua morte. Just listen and ladies and gentlemen. Capote! Amanhã iniciam as apresentações da quarta edição do festival El Mapa de Todos. Com o objetivo de integrar diferentes bandas da América Latina, as atrações podem ser vistas no opinião até quinta-feira. O Cine Bancários exibe, de amanhã até domingo, a mostra a Tradição e Modernidade no cinema africano. Nove produções importantes dos últimos 30 anos serão exibidas em sessões com a entrada franca. E amanhã começa um novo projeto em Porto Alegre. O Histórias Verdadeiras pretende ocupar bares e espaços culturais para que o público possa ouvir e compartilhar passagens da sua vida. Converso com os idealizadores do evento agora, Karina Steiger e Pedro Corbetta. Bem-vindos ao programa. Obrigada. Tudo bem, gente? Tudo então, bom? Tá? Esse projeto, Karina, surgiu, né? foi inspirado em uma tendência, uma cena forte que já ocorre em Nova York. Exatamente. Lá nos Estados Unidos, não só em Nova York, mas em Nova York começou há 12 anos atrás uma onda né? desse formato do, do histórias e como eu, eu vivi lá... Durante quatro anos, eu fiquei super fã desse desse inovador formato inovador, né? E fui uma das contadoras da minha história lá, né? Então eu passei por essa experiência maravilhosa e desafiadora, Sim, né? Um espaço aberto em que as pessoas sobem ao palco para contar histórias da é. sua intimidade e todo mundo se interessa muito. É, nós passamos por uma triagem que nem a gente né, vai fazer aqui em Porto Alegre eu e Pedro. Uh, pode ser, uh, todo mundo é super bem-vindo, pode ser, uh, as inscrições podem ser feitas através do site, Sim. né, que é www.historiasverdadeiras.com.br uhum. E dali a gente vai ter uma triagem, né, e eu fiquei muito feliz que na época, na ocasião, eu consegui passar por essa triagem, né, eu me identifiquei com o um tema, que, é, que era, é, será monotemático, né então depois dessa experiência minha de estar no palco contando uma história minha compartilhando com o público tendo essa troca né, de experiência eu fui ouvinte então eu acho que eu e o Pedro a gente está querendo isso resgatar o olho no olho sair um pouco dessa era tecnológica que nós Sim. vivemos hoje em dia né, que é bacana é super né, bem-vinda só que assim a gente está tentando um pouco resgatar essa história da troca né, de experiência olho no olho. Através de que tipos né, de, de histórias? que Dá para destacar alguma história que tenha ouvido em Nova York? Ou uma história que tenhas contado? É, na verdade, a gente vai, a partir de janeiro, uh, o nosso evento vai ser monotemático. Né? Então, por exemplo, pega aí um exemplo de sorte. A sorte para mim pode ser ter ganho na loteria, por exemplo. A sorte para o Pedro pode ser, ter, sobre, ser ter sido sobrevivente de um. Uh, acidente, acidente aéreo sim. e a tua sorte pode ter uhum. sei lá estar a 60 anos com a tua esposa feliz ter um longa uh, uh, com, uh, companheirismo com ela sim. então a gente quer isso a gente quer nós queremos cinco pessoas contando dentro de um tema os seus Pontos, diferentes pontos de vista, né? Sim. diferentes uh, experiências. E, e o no evento caso. tem toda uma estrutura. Enfim, tem um músico acompanhando, fazendo uma trilha é. ao vivo. Como é estruturado isso? O e evento apresenta, Pedro? Pois é, o evento seria o seguinte, na verdade, o evento tem um apresentador, um, que um, na verdade, a gente vai montar um circo para, para os artistas. Os artistas da noite são os contadores de histórias. Então, tem um apresentador, mais um músico, né, um, um guitarrista, que cantor também, e esse cara é, vai fazer toda a parte é, da sonoplastia e o acompanhamento. Eu acho que o funcionamento, que nem ele falou para mim, disse para o Pedro, eu acho que nós vamos funcionar que nem uma rádio, praticamente. E é, vai ter sempre, ele vai estar sempre junto, dando detalhe. Por exemplo, a pessoa que vai ser chamada vai falar sobre a história da vida dela, uma perda, por exemplo. Então, a gente vai saber da história dela, dessa pessoa, e o músico já vai estar com a música certa para ela. Isso já vai dar aquela intenção para ela, já entrar no palco, né? E se Sim. tiver que chorar, vai chorar, se não tiver que rir, vai ter que rir. Então, isso tudo, é, é, essa preocupação a gente está tendo com isso, de, de, de fazer. É um, um evento diferente para os tempos que a gente vive hoje, né? De mediação tecnológica, de estar tá é. sempre no celular isso... no computador as pessoas vão estar frente a frente contando uma história é isso isso é o que a gente mais fala né porque a gente hoje mesmo eu encontrei uma amiga minha e ela chegou falou comigo e, e conversamos um pouquinho quando ela saiu ela já foi pro computador direto né internet por aqui pro, pro telefone né eu disse pra ela, é isso aí que a gente está resgatando porque hoje a gente não consegue nem falar com as pessoas direito vai almoçar todo mundo vai pro pro tal do telefone né? Sempre o telefone em volta. Então lá não vai ter telefone, já, já corta na saída né, do evento. E ali as pessoas vão ter que escutar as histórias. Tem uma regra ali no dia. Ah, é interessante dia, a regra. Que é, que é interessante, que a regra são 12 minutos, desses 12 minutos. No, quando bate aos 10 minutos que a pessoa está contando a história, a gente dá um, dá um toque uh, musical, né, que vai estar tá o, o músico ali dando o primeiro toque para ele, avisando Sim. que tem mais dois minutos para ele terminar e concluir. Sim. Chegando aos 12, ele dá mais um, uma segunda chamada para dizer que tem mais um minuto. Né, aí, terminando, se ele não conseguiu terminar, a gente fica lá no fundo dando o toque musical, né, que, que é o que o, que o, o músico Sim, vai fazer. Eu né? acredito, pela minha experiência, né uh, que eu contei a minha história em inglês enfim foi é, bem difícil isso. né mas eu acho assim que 12 minutos tu tem um início o um meio né? e um fim tu consegue uh, mesmo tendo um problema tu resolvê-lo na né? uhum. com 12 minutos uhum. eu acho que é um é um, okay. é um tempo bem bacana assim né? vai ser uh, no bar nova York vai ser no, vai ser no bar nova York amanhã no restaurante o hino do lado, às 7h30, um, a chegada vai ter um. A gente tem um apoio, não sei se pode falar de algum patrocinador que está tá nos apoiando também, fora o, o restaurante Nova York 72, que está nos apoiando, e a Miolo, que está fazendo na entrada, para todos que entrarem, os convidados vão receber uma champanhe, a champanhe rosé ou uma champanhe brute. E vai ter um, um cuidado já para a gente poder já, já receber as pessoas e, e, e entrar Sim. já às 8 horas em ponto, a gente inicia o evento. Que vai até as 10 horas da noite. Rapidamente, quem participa dessa edição é a temática? Que temas estão? Na verdade. Essa edição, como uh, é a primeira né, e o pessoal não conhece ainda, nós convidamos os cinco participantes e nós estamos convidando o pessoal que está indo assistir. É né, um evento fechado amanhã a partir do de janeiro, mensalmente, é, eu... qualquer um pode ser uh, um ouvinte, né? Deve cumprir uma temporada Isso. e as pessoas podem se inscrever pelo site, pelo site. né? É, o site Tem pode ser, ser pelo www.histórias verdadeiras com.br um para participar para participar qualquer para um participar. pode mandar quer mandar okay. a história lá a gente faz a seleção entra em contato com eles e já vai estar selecionado para a próxima só que a próxima ela é ela é, ela é mono né só tem esse, é só um esse agora um são tema, três né? temas é okay. oportunidade disfarçada um deles Superação. Adoção e superação é. são Aí. três temas que a gente amanhã vai conhecer. Obrigado. E quem é que vai resistir a uma bela de uma história, obrigada. né? Vamos Ninguém acompanhar. existe. Obrigado gente pela participação. Obrigada Obrigado a vocês. Obrigado pelo projeto. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado. Chico. E no próximo bloco vamos conferir a exposição e o livro que retomam 45 anos de carreira de um desenhista crônico. Nós já voltamos.